coisa mais linda que tem no mundo, gente. Fala a verdade. Aqui é um outro morro com essa bandeira. Todos nós. Coisa linda. Ainda pensar que tem gente que tem vontade de mudar a cor da bandeira brasileira aqui. Cara, não vai dar não, viu, bicho? Não vai dar, não tem jeito. Tem coisa que é impossível. Eu fico até emocionado quando eu vi essa bandeira. Porque no interior do Brasil, no interior de Goiás, meu pai sempre foi plantador.